Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu venho fazer uma diquinha super, hiper básica, hiper mega rápida, assim. Aquele caderno que talvez você não tenha gostado, ou alguém te deu, ou sei lá, ou algo do tipo, e você não se agradou tanto com a capa. Hoje eu venho ensinar uma diquinha, assim, uma forma prática, assim, pra encapar caderno. Eu espero que vocês gostem. Já aqui no comecinho do vídeo, deixa aquele seu like que me ajuda bastante. Se inscreva no canal. Então, eu comprei, não, eu não, né? Enfim, eu ganhei o caderno e ele é assim, de 10 matérias, só que eu já tirei o arame mesmo. Vai ser um pouco difícil, mas você pode pedir pro seu pai ou pra sua mãe pra tirar o arame, pra facilitar, né? Porque né, é meio ruim tirar o arame, sim. Imagina pra colocar de novo, né? Mas a gente vai colocar e ele vai ficar bacana. E eu imprimi essa imagem da minha série, que eu amo de coração, eu acho que vai ficar super bacana. Eu imprimi outra parte, só que não deu muito certo, porque era menor, né? Mas imprimi certinho, do tamanho da capa do caderno, uma folha assim, já dá tudo certinho. Também você vai precisar desse papel aqui, papel transparente, de cola. Então, vamos lá, o passo a passo. Vocês vão começar passando cola na capa do caderno. Essa cola aqui, não é muito bom usar aquela outra cola líquida, porque vai começar a criar bolinha e pode danificar a imagem. Então, passe muito bem. Depois de ter colado a capa do caderno, vocês vão usar esse papel aqui, transparente. Então, esse foi o caderno. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Só não gostei disso aqui, né, que ficou um pouquinho engiada. Eu inventei ali de passar tinta preta, mas não deu muito certo, mas enfim. Mas eu gostei, ficou legal, ficou bem bacana, assim, ficou diferente. E aí aqui ficou rosa mesmo do caderno. E aqui tá os trem lá que eu inventei de colocar, que era da outra figura. É isso aí, gente. Então, até o próximo vídeo. Tchau!